gente, aqui é o Zé Summer de novo. E hoje, olhem só, eu fiz uma fogueirinha aqui no meu sítio, ó, Sitio. Ela tá apagando agora um pouquinho, mas daqui a pouco ela aumenta. E tô fazendo isso aqui, é muito legal, você só precisa de madeira e alguns negócios secos. E é isso. Então, se vocês gostam desse negócio de fogueira, No banco. seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder mais nenhum vídeo meu aqui. Explique como é que funciona o fogo. O fogo, ele funciona como oxigênio, gente. Se não tiver oxigênio na sala, ele não pega fogo. E é por isso... Oxigênio, combustível e o outro eu esqueci. Ela é Por física. isso que a gente assoprar assim, ó, ele fica maior. O nosso não funciona porque é hidrogênio, né? Não, carbono. Não. Diacho de carbono. Diacho de carbono. Diacho de carbono. Agora Tá apagando. Está não ó. A gente não pode fazer muito forte, que daqui a pouco o vovô vai passar com o carro aí, né? Vai queimar os pneus. Mas espero que vocês tenham gostado. Foi bom te conhecer, fogueirinha. mas ainda tá quente ali. Dá tchau, Asa. Então, galera, como a fogueira tá acabando, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu likeão. Deixe seu fogo likeão. O seu fogo likeão. E pra cá. se inscreva no canal. Vai pra cá. E ative o sininho pra não perder nenhum vídeo meu. E você deve estar se perguntando, como é que eu tô sentada em pé? Coloquei um tronquinho. Então, galera, foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Foi muito legal.